Sejam bem-vindos ao canal, estamos aqui de volta com a Fazenda Sims e, bom, gente, tá de madrugada, tá, tá, na verdade são quatro da manhã e temos uma eliminação, né, galera? Votação encerrada, duas pessoas vão sair já já, eu vou esperar amanhecer, né, pra gente não mandar eles pra casa em plena madrugada, né? É, enquanto isso, vamos ver então, o que, que eles estão fazendo. A Regina está aqui batendo um papinho com o, oh, o Lohan Gigi. e com a Ivy. Oh. Uh, a Yaritza está aqui batendo um okay. papo She na did. mesa. Eles estão nesse papo aqui, galera, já faz um tempão, viu? Desde o último vídeo que eles estão aqui nessa mesa conversando. Mariano também está aqui conversando. A Ivy está batendo um papo com a Regina. Tá? Celina batendo um pato, tá todo mundo conversando, Mariela Furiosa aqui tentando se acalmar, Lohan também conversando, e Rick conversando. Galera, é seguinte, saiu expansão nova, saiu atualização, e quebrou bastante coisa, como a gente já imaginava, né? Então, assim, tive que tirar um monte de mod, por exemplo, tive que tirar o mod lá que eles fumavam cigarro, que tinha bebida, né, que ficavam bêbados, então não temos mais esse mod. É. Tirei também o Underfluens, eu já tinha tirado há um tempo. Ah, outra coisa, falando em, ah, em sistema de atratividade, né? Eu tava dando uma observada aqui. E ah, ó, olha só quantas pessoas a Regina sente atração, ó, gente. Todo mundo que tem esse símbolozinho aqui, ó. É o sistema de atratividade que agora vem com o jogo, né? Até o caseiro aqui que cuida dos animais, a Regina sente aí. Uma, uma certa. Ah, não, é compatibilidade ruim, ó, com ele. Porque ela não curte homens, né? Faz sentido. Mas, ó, por exemplo, com o Lohan, deixa eu ver, tá falando que ela tem compatibilidade incrível. Só que, assim, a Regina não gosta de homem, então era pra ter uma compatibilidade ruim, né? Enfim, não faz sentido essa parte. Mas, ó, o sistema de atratividade tá funcionando aqui. Aí a gente pode até desativar também, se a gente quiser, né? Ó, é, vem aqui e desativa o sistema de atração, né? Mas eu vou deixar ativado pra gente ver como é que funciona, né? Os romances também tirei tudo. Então não vou meter beijinho voando, que nem tava tendo. Porque agora, gente, tive que tirar aí esses mods pra não quebrar ainda mais o jogo. Eu ainda não tô 100% assim com o jogo funcional, tá? É, tô tentando arrumar eles para festa, mas não tá rolando. O, o jogo não tá naquela é a de carregamento infinito, sabe? Então assim, não sei se eu vou conseguir arrumar eles a tempo para a festa de sexta-feira. Talvez nem role festa e a gente vá direto para final, né? Mas vamos ver. Já tá amanhecendo aqui. Temos um dia ensolarado. E vamos lá. Eu vou. Não vou ficar enrolando muito, não, porque a gente ainda tem que abrir a votação pra, pra amanhã, né? A, a última votação. Então, deixa eu só ver se os bichinhos estão bem. O Potrinho tá meio assustado aqui, mas também, o que, que você tá fazendo aqui? Vai lá para tua casa. Anda! Não fica aqui, não. Volta lá, volta. Deixa eu chamar ele aqui. Não consegue. Bom, tá destrancado aqui, né? Se ele quiser entrar, ele entra. Não vou ficar. Também. Correndo atrás de potro, né? E ó, tá rolando uma certa que. Paquia... Opa, gente, agora tem habilidade de romance. Eu ainda não, não joguei, tá, gente? O negócio da expansão. Não vou nem ver. Vou deixar isso aqui pra, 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 pra gente explorar lá. A expansão nova, tá? Mas que interessante. Temos habilidade de romance. Será que ele vai até o 5 ou até o 10? Vai até o 10. E aí vai desbloqueando interações novas, né? tá tô curiosa para ver isso. Bom, eu vou falar então para eles se despedirem, porque tá na hora, né? Tá na hora. Então vamos ver aqui quem que é a pessoa opa, mais próxima da Ive, vamos ver quem que é. Uh, temos aqui a Yaritza. A Yaritza tá na roça com ela, né? Então ela pode dar um abraço no Rick. Vem aqui, ó, o Ive e dá fala tchau, opa. Eita, coraçãozinho aqui com o Mariano, paquerar. Ah, paquerar não, William. Deixa eu dar aqui um abraço no Rick. A Yaritza, vamos ver também quem que é. Um, o Rick também, tá certo. Regina. Se for falar Rick, caraca, gente. Tá, Regina, aproveita que você tá aqui do lado. Ó, e dá um abraço também no Rick. Fala, amigo, se eu não voltar, a gente se vê, tá? E Mariano... Bom, deve ser o Rick também, né? Porque todo mundo com, com, com amizade com o Rick. Vamos ver quem que é. Uh, é a Yaritza e o Rick. Tá. Como a Yaritza já tá na roça, né? Eu vou falar pra ele abraçar... Todo mundo vai abraçar o Rick. Tipo, eu podia abraçar o Lohan, podia abraçar outras pessoas. Mas não, né? Ah, tudo bem, gente. Não tem problema não, tá bom? Pronto. Todo mundo se despediu. E agora eu vou encaminhar eles para o local de eliminação, né, gente? Muito bem, estamos aqui reunidos então, né, com os nossos roceiros e roceiras. E bom, ai gente, hoje duas pessoas vão se despedir, né, e seremos aí o top 6. Duas pessoas vão ficar com a vaga garantida na grande final. E o Mariano e a Regina não param de implicar um com o outro. Desde o momento que eu botei eles para se sentar, eles estão nessa implicância aqui. Ai, eu mereço, né? Bom, vamos lá. Há exatamente dois meses e dez dias, vocês entravam em grande estilo por uma passarela glamourosa... Nessa experiência louca e cheia de emoção que está sendo a fazenda assim. Éramos 22, hoje seremos seis, com dois de vocês garantidos na grande final. Nós conhecemos novas versões de vocês aqui dentro, mas para chegarem tão longe foi a essência de cada um que falou mais alto. Na sua essência, Eve Alencar é uma atriz muito talentosa, de coração gigante e que precisou encarar a dor de um coração partido para dar a volta por cima. Eve, a sua perseverança te trouxe até aqui. Mariana Christofferson, há muito tempo sem pisar no ringue, entrou aqui e foi nocauteado, precisando reviver dores que ele achava que já tinham sido curadas. Mariano, tua coragem te trouxe até aqui. Para ela, Regina Douradona, a vida também não foi fácil. Desde cedo precisou encarar o preconceito e abandono da própria família e usou isso como munição para subir nos palcos e fazer sua arte. Regina, a tua força te trouxe até aqui. Com Yaritza Falcone, a vida também foi desafiadora. Yaritza precisou abdicar de sua infância e perdeu muitos momentos importantes da sua vida em busca de um sonho o de se tornar uma estrela. Yaritza, sua determinação te trouxe até aqui. Meus queridos, vocês quatro têm trajetórias dignas de estarem aqui na semifinal. Mas só dois de vocês serão os primeiros finalistas da Fazenda Sims, primeira edição. Quem garante a vaga e ganha o status de finalista é você. Mariano! Pode comemorar, Mariano, porque você é um finalista! Parabéns, Mariano! Acho que ainda a ficha não caiu, né? É, Mariano, você fica homem. Bom, vamos acompanhar o retorno de Mariano para a sede da Fazenda Sims. Pode voltar, Mariano! Você tá na final, cara! Você conseguiu e você chegou na grande final! Meu Deus do céu! Ele volta muito animado! Eu não acredito! Tô na final! Meu Deus do céu! Eu tenho chance de ser um vencedor! Eu tô na final, galera! Eu sou finalista! Ih, tá todo mundo meio espalhado aqui, né? Ah, vamos batendo papo aqui. Eu sou finalista, galera! Muito bem, Mariano, pode comemorar. Bom, meninas, chegou a hora, né? Uma de vocês vai deixar o sonho de ser a grande ganhadora da Fazenda Sims nesse momento. E hoje, a primeira pessoa a se despedir da Fazenda Sims primeira edição é você, Yves. Você tá fora. Você está eliminada da Fazenda Sims. É, ela tá bem tranquila, bem assim, relaxada. Tipo. Ah, tá, né? Pelo menos eu cheguei longe. Fui semifinalista, né? É isso aí, Ive Aguenta aí de cabeça erguida, tá? Porque você, ó, foi longe. Você chegou na semifinal sem ir para nenhuma roça. Isso, gente, é um feito e tanto, né? Tem gente que pode falar, nossa, mas ela foi planta. Não. É uma estratégia de jogo que ela optou. E olha só até onde a Ivy chegou. Ela chegou na, na, na semifinal, né? Ela conquistou aí muitos fãs. Ela tem um fã clube aí torcendo por ela. Fizeram até chip, né? Com ela. Então a Ivy conseguiu aí garantir. A, a sua fama, e tenho certeza que só vem coisa boa para a vida dela uh, mais para frente, né? Muito bem, vamos acompanhar então a saída de Yves. E a Regina Yari, e a Yaritza, em vez de me respeitar, ficam tagarelando, né? Pode vir aqui para fora, e vamos acompanhar então a saída de Eve, E a Regina chorando, meu Deus, a Eve saiu. Ai, que tristeza. Pois é, a Ive está saindo. Agora a conversa é com vocês. Regina e Yaritza. Só uma de vocês garante a vaga na final. Vocês querem muito isso e o público também. Isso se mostra pelas porcentagens. Foi muito, mas muito acirrado. Mas temos o resultado. E a segunda finalista da Fazenda Sims primeira edição é você. Regina! Parabéns! Você é finalista, Regina! Ó, oh, ela tá falando. Ah, é, Yarits, eu sabia que eu ia ficar, tá? Fica triste, não. Você chegou longe e a gente se vê aí na grande final, tá bom? E agora vamos acompanhar então a saída de Regina Doradona diretamente pra sede da Fazenda Sims. A saída não, né? A ida da Regina pra Fazenda Sims, pois agora ela é oficialmente uma das finalistas. Meu Deus! Ela deve estar muito empolgada com isso, né? Vamos ver como é que ela vai ser recebida lá dentro. Eu voltei, pessoal! Eu sou semifinalista! Vão ter Regina Douradona na final, sim! Com muita, muito, muito bolo de mel e muito rock and roll, porque eu fico. Enquanto isso, o povo tá aqui brigando, né? Entre si, meu Deus, e o Rick e o Lohan se paquerando tá aqui. Ixi, gente, eu acho que eles estão indo fazer o baú. Não, ouvir pergunta. Ah, estão atrapalhando o retorno da Regina, isso sim. Eles vão fazer o baúba. <laughs> Ai, meu Deus e, Ó, ad ad Adquiriu aqui habilidade de romance, né? Tá bom. Eles vão fazer o baúba mesmo. Tá. É. Então tá. Regina Douradona, finalista da Fazenda Sims. Pois é, Iaritza. Não deu, né? Não deu certo. Mas a mesma coisa que eu falei pra Ivy, vou falar pra você. Você chegou longe... Meu Deus, a. a, a <laughs> A Yaritza tá com o mamilo aqui, pagando peitinho. Oh. Deixa eu cortar essa parte aqui, vai, porque vai que o YouTube, né? Então, Yaritza, você chegou longe, você foi uma das semifinalistas, você tem um fã-clube, você só foi pra uma roça... Não, contando com essas duas roças, né? Então, assim, que grande feito. Fez amizade com todo mundo, fez a sua estratégia. Ó, e devo dizer que você fez um jogo belíssimo aí de estratégia em relação às pessoas que você escolhia para as provas que você escolhia para fazer as limpezas para as dinâmicas você foi uma baita de uma jogadora tá de parabéns teu fã-clube te aguarda lá fora vai lá e arrasa mulher muito bem agora a gente acompanha então a saída de Iaritza da fazenda Sims e a gente se vê de novo na grande final. Tá chegando, né? Já já vocês vão ver o rostinho da Yaritza de novo. Pois é, e agora somos seis, e amanhã seremos quatro, porque votação está aberta, galera. Votem para quem vocês querem que fique, então. Lohan, Celina, Mariela ou Rick. Dois desses, três, desses quatro vão sair amanhã, e aí finalmente vamos formar. A nossa grande final. Ai, tô curiosa para ver quem vai ficar, viu, gente? Sinceramente, eu. Sei lá, tem muita gente aqui que é uma incógnita. Porque, assim, por exemplo. Nossa Senhora, tomou uma sucada na cara. <laughs> porque, assim, o Lohan nunca foi para nenhuma roça, então eu não sei como ele tá sendo visto pelo público. O Rick foi só para uma roça, se eu não me engano. Então assim, foi há muito tempo, né? Então não tem como saber, gente, como é que eles estão sendo vistos lá fora. Então assim, estou curiosa, confesso, tá? Estou muito curiosa. E deixa eu destrancar aqui para eles, né? Porque tá um lindo dia ensolarado. Deixa eles irem lá fora um pouquinho, aproveitar, né, os últimos dias aí na casa. E é isso, galera, votação aberta, chama o fã-clube, chama a galera toda para votar, porque, ah, é a última é, votação de eliminação, né, depois só a grande final. Bom, gente, comenta aí o que, que vocês acharam da eliminação, se vocês gostaram, se vocês já esperavam por isso, por esse resultado, tá bom? Não esqueçam do like, se inscrevam no canal, compartilhem esse vídeo com a galera, e a gente se vê no próximo vídeo, tchau, tchau!

Bahira, <laughs> zemze chariba, wabara rani, froben Sliboon, ha- eh? <laughs> ukaru, kwamvu!